Boa noite, galera e amigos aí do rodeio. Esse ano a Cia Renner Matos priorizou para esse começo de temporada aí a melhoria pro pessoal do cutiano, que os bredes e tal fica meio complicado dessa forma para arriar, apertar, tal. Então fizemos uns bredes modulares agora. A gente agora todos os bredes são modulares, tem uns cadeadinhos. Vocês podem ver. Ficou bem mais prático. Nosso amigo tá arrancando aqui, ó. E aí a gente fica bem mais espaçoso pro pessoal trabalhar, arriar os animais. Procurando melhorar um pouco aí, dar um pouco mais de conforto pro pessoal do cutiano. Vamos buscar melhorar mais, vamos ajeitar e aprimorando, não pode parar, né, galera? Mas valeu aí, um abraço pra todo mundo. Essa é a Cia Renner Matos, Natur 2018, aqui em Lupionópolis.